bem-vindos ao meu canal, esse é o primeiro vídeo daqui. E como primeiro vídeo eu amo Disney, então eu disse, ah, eu vou fazer meu primeiro vídeo na Disney. Então hoje eu tô no Epcot e quero mostrar pra vocês a Guardiões da Galáxia. Essa montanha-russa, gente, ela é totalmente fechada, é a maior aqui de Orlando. E o que é o diferencial nela? O carrinho dela, ele vira 360, não é um carrinho que tu faz só reto, ele vira e tem vários, várias imagens 3D, é super legal. Pra quem não gosta de coisa muito radical, eu indico, porque ela não é tão radical, ela não vira de cabeça pra baixo. Ela só tem um porém, crianças abaixo de 107 centímetros não podem andar. Então é isso que eu quero apresentar pra vocês hoje e vem comigo. I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. Guardiões da Galáxia, gente. Eu amo essa montanha-russa, porque ela é montanha-russa mesmo e ela tem as partes 3D, assim. Não é 3D porque não tem o óculos, mas é, tipo, tem as imagens, assim, é super, super bonito. E, como eu disse pra vocês, ela não vira de cabeça pra baixo, não é tão radical. Se tu tiver comigo antes, pode ser que tu enjoe um pouco. Outra coisa, ela não tem fila normal, tá? Então, se tu quiser ir nela, tu tem que marcar o horário pelo aplicativo da Disney. Eu vou deixar uma imagenzinha aqui como vocês fazem. Ela abre fila duas vezes no dia somente. Às 7 horas da manhã, tu tem que ficar lá clicando o botão pra tu conseguir horário. E a 1 da tarde também abre também fila. Então, se tu quiser ir nessa montanha-russa, é super concorrida. Também tem a opção de tu pagar pra ir nela, sabe? Só que não é todo dia que tá disponível. Então, é bom tu sempre ficar ligado antes de vir no parque e checar essas coisas. Pra te marcar a fila, tu vai no aplicativo, tu vai em Virtual Queue, ali onde eu cliquei. Entrem sempre uns minutinhos antes do aplicativo abrir, ó. Vai aparecer a fotinho de vocês, seleciona quem vai com vocês e fica dando refresh. E no horário em ponto, ao invés de aparecer refresh, vai aparecer Join Virtual Queue. É só clicar e aproveitar. Então, se tu gostou desse tipo de vídeo, já dá um like no vídeo, compartilha, comenta aqui embaixo se já teve aqui ou se tu tá com muita vontade de vir. Vale muito a pena. Tá bom, gente? Um beijo pra vocês.
vocês e fiquem com Deus.